Bom dia, galera do canal do YouTube. Jonathan Ramos mais uma vez para vocês. Vou gravar aqui igual para vocês aqui o Rio Paranaíba, galera. Galera do YouTube, olha para vocês verem a beleza da natureza, galera. Olha lá que riozão bonito, da hora. Ei, riozão bonito, hein, galera. Ó, imensidão do rio, ó. Rio Paranaíba. Filmar melhor para vocês aí, galera. Ó, vai vendo só a paisagem, galera. Vai vendo a paisagem só. Muito bonito esse lugar aqui. Rio Paranaíba, em Tumbiara, Goiás. Lindo, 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 lindo mesmo, galera. Muito bonito mesmo, show de bola. Vai fidelizando no like aí, hein, galera. Vai fidelizando no like aí, deixando o seu like. Entendeu? Ajuda nós aí. Ajuda o nosso canal aí, beleza, galera? Vai lá. Riozão bonito da hora, galera. Ó. Acompanhando essa beleza da natureza aí, galera. Ô, trembão. Ó. Vai lá, deixando seu like aí. Deixa seu like, deixa seu comentário. Ativa o sininho das notificações. Entendeu? Receber todos os vídeos. Tem gente só assistindo os vídeos, não tá se inscrevendo. Tem que se inscrever, galera. Dá aquela força pro canal, entendeu? Ajuda bastante nós, entendeu? Dá seu like lá, seu comentário. Entendeu? Não se esquece lá não, beleza? Tamo junto, hein, galera. Vai fidelizando no like, hein. É nós aí, hein. Vai lá. Riozão da hora. Muito lindo mesmo, hein, galera. Muito bonito mesmo. Ó, é isso aí, galera. Vai fidelizando no like aí. Ó, tamo junto, hein. Lembrando que vai ter vários conteúdos pra vocês, é exclusivo, entendeu, galera? Quem tá acompanhando o canal aí vai ver, beleza? Vai lá pra vocês verem lá, imensidão do rio, essa beleza da natureza. E é isso, galera. Rio Paranaíba, Tumbiara, Goiás, divisa de Minas com Goiás. É isso aí, galera. Tamo junto. Vou me despedir de vocês com essa imagem linda, com essa beleza da natureza aqui no Rio Paranaíba, em Tumbiara, Goiás. E é isso, galera. Fideliza lá no like, deixa seu comentário, entendeu? Ativa o sininho das notificações aí para não perder nenhum vídeo. E é isso, galera. Tamo junto, hein? Até o próximo vídeo. Próximo vídeo, tamo aí. É nóis. De vocês aqui essa linda e bela imagem. Olha lá, ó. Tamo junto, hein. Fideliza no like. É nóis, hein. Um ótimo dia pra vocês aí. Uma ótima terça. Tamo junto, hein. É nóis. Rio Paranaíba, em Tumbiara, Goiás. Tamo junto. É nóis. Até o próximo vídeo aí.